Ah, o kart.net aqui também, grande prêmio. Eu tô aqui com o Alberto daqui. É, contaram pra gente, não sei quem foi, deve ter sido a Vanille, porque ela fala tudo, né? Contou que você que desenha os traçados. E desenhou esse novo aí, que é inédito esse traçado? Antes, em 2007 já teve esse traçado. Como a gente vai fazer uma mudança no final da reta, tá, vai dar mais opção de traçado, então a gente teve que fazer esse devido à reforma, né? Tá, é nessa reta aqui que vai ter uma mudança? Então, no final da reta vai ter tipo um, a gente vai poder ou subir pra torre antiga ou descer. Entendi. Então, vai ser legal, vai ter mais opção aí. Esse traçado do jeito que ficou hoje ficou bem travadinho, né? Ah, ficou traçado, ficou bem travado. Ponto de ultrapassar a gente tinha dois, né? Mas tem que se virar, tem jeito. Tá, você treina durante a semana os traçados? Como que você faz pra escolher o traçado? O Felipe palpita alguma coisa aí? A Vanille palpita alguma coisa ou você que decide? É, normalmente eu e o Molina agora a gente tá definindo o traçado, a gente sempre fala com a Vanille, com o Felipe, eles autorizando, a gente já põe, a gente testa antes, e normalmente segunda-feira, né? Dá umas voltinhas com o indoor pra ninguém andar com um kart que corre. E aí a gente escolhe o traçado e define isso aí. Quantos traçados dá pra fazer aqui na granja? Tem ideia? Bastante, viu? Uns 20 e pouco, hein, Vanille? Até mais. Muitos. Com invertido e tudo, bastante. A Vanille, ela não pode falar no vídeo, depois eu explico pra por que ela não pode falar. Mas é porque tem negócio de TSE, justiça, candidato a vereador, uma coisa, eu não posso falar. Ela é importante. É importante, é. Mentira. Tá. É, próxima etapa, abre o playoff. Vocês começam com o traçado tradicional que todo mundo conhece ou tenta inovar de algum jeito, põe lombada na pista? Então, se der certo esse traçado, a gente vai começar com o traçado inédito. Vai ser bem legal. Vai ser um traçado, vai ter uns 1.200, 1.100 metros assim, vai ser grande. Travado? Não, vai ter por mim a travada, vai ser um traçado de médio. Vai ser bem mais rápido que esse. Esse aí é bem travadinho mesmo. Alkart.net aqui na Granja Viana. Corra de kart sem... Eu esqueci o slogan que é da nossa amiga Vanille Vereadora. Mas é o kart.net aqui na Granja Viana. Valeu!